Vamos mais uma vez ao capítulo 1 de Efésios. Versículo 11. Nele digo, no qual fomos também feitos herança, predestinados segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. Aqui nós vamos separar duas frases que, com a ajuda do Senhor, vão reger esse nosso tempo de compartilhamento nessa sessão. A primeira é: feitos herança. E a segunda: predestinados segundo o propósito. Vamos mais uma vez buscar a ajuda do Senhor juntos em oração. Senhor, continuamos esperando em Ti, por Tua graça, por Tua bondade e fidelidade. Continua nos dando Teu suporte, Tua direção, Teu entendimento, pelo Teu Espírito Santo, Senhor, nos alcança e abre-nos Tua palavra, para louvor da glória e da Tua graça, em Cristo Jesus. Amém. Irmãos, sabendo então que Cristo é o centro dos propósitos eternos de Deus e o centro dessa, chamamos, cena de glória que Deus, na sua mente, na sua vontade, no seu conselho eterno, preparou e planejou, então nós somos assombrados quando descobrimos, por meio de Sua palavra, uma quantidade imensa de textos que vão nos dizer que nós nele fomos chamados. E esses chamados, na verdade, vai incluir tudo mais, porque é a partir desse chamamento para estarmos nele é que tudo mais será discorrido a respeito da igreja e do que a igreja então é, seja na sua natureza, seja na sua vocação. A natureza e a vocação da igreja são completamente dependentes daquilo que Cristo é e do lugar que Ele ocupa no eterno propósito de Deus. Então, essa palavra chamados, ela é usada de maneira bastante especial, em particular por Paulo, embora não apenas por Paulo. Judas usa na sua epístola, Pedro usa também, mas Paulo usa de uma maneira particular. Por exemplo, quando ele escreve a primeira epístola aos Coríntios, ele inicia com essa palavra já duas vezes, dizendo que eles foram chamados em Cristo Jesus e dizendo que eles foram chamados para ser santos, capítulo 1 de 1 Coríntios, enfatizando ainda mais um texto que foi nos lembrado hoje pela manhã, pelo nosso querido irmão, o texto de 1 Coríntios 1, a partir do verso 26, onde Paulo vai dizer: reparai, pois, na vossa vocação, visto que não foram chamados. Ele repete mais uma vez nesse capítulo essa palavra: muitos nobres, de nobre nascimento, muitos sábios, muitos poderosos, mas Deus escolheu as coisas fracas, vis, desprezíveis, e etc. Um texto que certamente os irmãos conhecem. Então observe que a maneira como Paulo usa a palavra chamados, ela é muito particular. E ainda todas as menções que citamos aqui são do capítulo 1, duas vezes nos dois primeiros versículos, uma vez no versículo 26, mais uma vez no versículo 9, todas no capítulo 1 de 1 Coríntios. E essa do versículo 9, Paulo dá o sentido exato do nosso chamamento. 1 Coríntios 1, 9, quando ele diz assim, que Deus nos chamou para a comunhão de seu Filho, Jesus Cristo, o nosso Senhor. Fiel é Deus que nos chama para a comunhão de seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Ou seja, nós fomos chamados para participar. Creio que amanhã, pela manhã, esperamos assim no Senhor, nós vamos buscar ajuda na palavra para entendermos melhor essa palavra que também conhecemos bem, koinonia, comunhão, e em que sentido a Bíblia usa essa palavra. Nós vamos ver que, essencialmente falando, a ideia dela é participação, comunhão. Mas comunhão no quê? Esse versículo, então, Coríntios 1:9, sintetiza essa koinonia no seu sentido mais amplo. Para o que nós fomos chamados? É para comunhão
do seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Vamos parafrasear isso. Paulo está dizendo assim: vocês foram chamados para participar de tudo que o Senhor é e tudo que o Senhor tem. Essa é uma coinonia tremenda, porque nós já gastamos duas sessões para ver um pouco do que ele é e um pouco do que ele tem. Então, quando ele usa a expressão, ele vos chamou para a comunhão do seu Filho Jesus Cristo, isso não é uma coisa pequena, não é um Cristozinho. Então, aqui nesse verso 11 de Efésios 1, ele coloca a mesma ideia de outra maneira. Primeira palavra aqui é nele. Paulo, nas suas 13 epístolas, usou mais de 200 vezes, algo em torno de 250 vezes, essa expressão, que então notoriamente para ele é singular. A expressão nele e os seus correlatos. Então está incluído aí o em Cristo, está incluído aí o em nosso Senhor Jesus Cristo, e tudo que enfim quer dizer a mesma coisa, esse nele. Paulo usou essa expressão, essa referência, em torno de 250 vezes. Mas lembre-se que ele escreveu 13 epístolas. Então, o número de referências é imenso para 13 epístolas. Se nós pudéssemos, então, perguntar para Paulo como que ele definiria um cristão, ouça bem isso, como Paulo definiria um cristão, se você estuda suas cartas, você não tem nenhuma dúvida. Paulo definiria para nós hoje, se ele estivesse aqui e perguntássemos para ele em uma frase, Paulo, defina o que é ser um cristão. Ele te responderia assim: é ser um homem em Cristo e ser um cristão. Porque essa é a sua frase preferida. Então ele vai poder dizer assim: nele eu tenho todos os meus recursos, nele. Nele eu tenho toda a minha sabedoria, nele eu tenho toda a minha suficiência. Tudo posso em aquele que me fortalece. Então esse nele era a chave da compreensão de Paulo sobre a igreja. O que é a igreja para Paulo? A igreja é um corpo de redimidos nele. Compreendeu, meu irmão? Chamados para coinonia, para participar, para possuir tudo o que Cristo é e tem, com exceção óbvia da sua própria divindade. Não é coisa de só menos colocarmos essa observação aqui, porque alguns na história da igreja erraram nisso e continuam errando ainda hoje, no nosso século, que nós iremos participar da divindade de Cristo e de alguma maneira seremos divinizados quando nosso Senhor voltar, nosso corpo for transformado para ser igual ao corpo da sua glória. Nunca. Pela própria essência das coisas, isso é impossível. Divindade é algo único de Deus. Só Deus pode ser Deus. Ninguém pode ser Deus, porque Deus é incriado. Ninguém pode se tornar Deus, porque se alguém pudesse se tornar Deus, ele não seria Deus. Então, pela própria essência do termo, Deus é único e sua natureza é única. Ninguém pode ser divinizado. Mas nós somos chamados para comunhão. E aí vem a palavra koinonia, tão importante. Para participar da natureza, vida e caráter de Deus. E daquilo que foi chamado, na teologia, não na Bíblia, de atributos comunicáveis de Deus. Sua onisciência ele não comunica. Ninguém pode ser onisciente, só Deus. Sua onipotência ele não comunica, só Deus é onipotente. Sua onipresença ele não comunica e nunca comunicará a ninguém, nem a anjos, nem a homens. Porque isso pertence à natureza exclusiva de Deus. Isso é o que torna Deus, Deus. Sua onisciência, sua onipotência, sua onipresença. Mas no que concerne ao que também é chamado na teologia e não na Bíblia, de atributos de Deus, ou seja, sua natureza, seu caráter, e essas palavras a Bíblia usa, então nós podemos participar, devemos participar, fomos chamados para participar. Então, Paulo fala todas essas coisas em uma única palavra. Quando ele diz nele, exatamente isso que ele está dizendo. Nós somos chamados para participação. Nós éramos estranhos. Efésios mesmo, capítulo 2. Nós éramos inimigos, nós estávamos de fora. Nós não fazíamos parte nem do povo do seu concerto terreno. Embora isso não traga para eles também nenhum privilégio. Ele próprio disse isso nos epístolas aos romanos. Tem ele algum privilégio? Ele vai dizer, não. Eles são mais culpáveis por não responderem aquilo que Deus
planejou no que concerne ao seu povo da aliança, não é? Mas então, quando ele usa a expressão nele, ele está dizendo que nós fomos chamados para a comunhão do seu Filho Jesus Cristo. Palavras de 1 Coríntios 1:9. Então ele diz, nele, digo, no qual fomos também feitos herança. Esse aqui então vamos gastar algum tempo nessa expressão. Vamos tentar entendê-la primeiro num sentido mais amplo. Todo o Velho Testamento, de Gênesis a Malaquias, pode ser dividido em duas grandes seções. Sabe qual é o livro central? Ruth. Ruth é o livro central. Sabe o que acontece até Ruth? Até Ruth, em linhas gerais, nós estamos fazendo um grande panorama, mas extremamente importante. De Gênesis até Ruth, o povo está caminhando em direção à sua herança. Isso é a primeira parte do Velho Testamento. Você vai ver isso lá, por exemplo, quando Deus chama Abraão. Na verdade, lá em Adão você vai ver isso. Quando Adão foi expulso do Éden e os querubins colocados com aquela espada flamejante, Deus, antes mesmo disso, dentro do Éden, Deus já iniciou a sua ação de chamar o homem para si mesmo e para comunhão com ele. Lá no Éden, no ambiente do pecado, ele já proveu vestes para Adão e sua esposa. Figura de Cristo imolado, lá dentro mesmo. E depois que os expulsa, Deus segue o seu trato. Seguiu o seu trato com Abel, que ofereceu um sacrifício aceitável a Deus, compreendeu a visão da redenção, que só Deus poderia prover algo para o homem voltar à comunhão. Caim não entendeu isso, Abel entendeu isso. Caim mata Abel, o Senhor provê Sete. Sete significa substituto. Ele é o substituto de Abel. E através de Sete, toda aquela geração, até Noé, e o Senhor separa Noé e envia o dilúvio. Depois Noé, a geração de Sem. Da geração de Sem nós temos Abraão, em Gênesis 12. E Deus chama Abraão e trata Abraão numa vida de 4 altares, 11 visitas a Abraão. E vai trabalhando a vida de Abraão, Isaac, e Jacó, e José, e então uma nação no Egito. O êxodo através de Moisés. Enfim, tudo que ocorre no Velho Testamento tem um foco. O povo está andando em direção à sua herança. Guarde isso. Aqui em Efésios nós lemos, nele digo, no qual fomos feitos herança. Então, de Gênesis a Ruth, o povo caminha em direção à sua herança. Eles entram na sua herança quando? Com Josué, a terra de Canaã. O que acontece na herança? Ao invés de possuí-la, como foi ordenado por Deus, era a herança deles. Mas por infidelidade, mais uma vez, eles foram possuídos, ao invés de possuir a herança. As nações cananeias dominavam sobre o povo de Deus, dentro da herança de Deus. Veja que tragédia. Por isso o livro de Juízes é chamado o livro mais sombrio de toda a Bíblia. É o livro da batalha espiritual, onde eles estavam na terra, mas a terra não estava neles. Compreendeu isso? Pense nisso na linguagem do Novo Testamento. Nós já estamos em Cristo, mas quanto de Cristo está formado em nós? Então eles estavam na terra, mas a terra não estava neles. Eles faziam as suas lavouras, plantavam suas lavouras, por exemplo, na época de Gideão, e vinham os midianitas e saqueavam. Eles eram como mendigos pedindo esmolas em tigelas de ouro. Porque eles estavam na terra, ricos, mas a terra não estava neles. Então até Ruth o povo está caminhando em direção à herança deles, que era Canaã. Após Ruth, até Malaquias, o que nós vamos ter? O contrário. Em particular de Ruth até Davi, nós vamos ter Deus obtendo no seu povo a sua herança, ou a herança de Deus. Então nós temos duas heranças aqui. E nós vamos vê-la desde já no capítulo 1 de Efésios, para nós vermos que o nosso Deus é o mesmo Deus. E o seu trato com o seu povo é o mesmo trato, segue os mesmos princípios, porque ele tem uma única e mesma intenção para todas as gerações de seus filhos. Porque ele tem um só foco, uma só intenção, um só propósito, um só chamamento. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, o será para sempre. Então aqui em Efésios nós vamos ver essas duas ideias. Por um lado, nós somos herança dele. Por outro lado, ele é a nossa herança. Então a primeira parte do Velho Testamento, nós, ou o povo de Deus, né, na figura, estava se dirigindo para aquilo que eles podiam chamar minha herança, herança deles.
Por outro lado, Deus tinha uma intenção maior. Observe, Deus queria obter no seu povo uma herança. Então, o povo de Deus podia olhar para Deus e dizer, ele é nossa herança. Mas também Deus queria olhar para o seu povo e dizer, eles são minha herança. Então temos aqui uma herança de dois lados. Aí vamos colocar isso num gráfico assim. Quanto mais o povo caminhava em direção a obter o que eles podiam chamar de nossa herança, a herança deles, mais Deus estaria obtendo aquilo que ele poderia chamar de minha herança no meu povo. Ficou claro isso? Porque se Cristo é a nossa herança, vamos trazer para a linguagem do Novo Testamento, quanto mais em direção a Cristo vamos, quanto mais em Cristo entramos, no sentido subjetivo, é claro, porque em Cristo já estamos, mas no sentido do conhecimento dele, da experiência dele, da revelação dele, da comunhão com ele, a koinonia, quanto mais em Cristo e para Cristo nós avançamos, mais nós obtemos Cristo, ele é a nossa herança. Mas mais Deus obtém a sua herança no seu povo. Qual é a herança de Deus no seu povo? A mesma que a nossa herança. É Cristo mesmo. Quanto mais seu povo possui Cristo, mais Deus vê Cristo formado no seu povo. Quando que Deus vai obter a plenitude da herança dele? Quando Cristo estiver plenamente formado em nós. Ficou clara essa linguagem, irmão? Esse é o Velho Testamento. Até Rute, o povo caminhando em direção à herança deles. Após Rute, sabe qual é a última palavra do livro de Rute? Davi. Não é lindo? Em Davi, Deus obteve a sua herança. Então, quanto mais o povo caminhava para obter a herança deles, mais Deus estaria obtendo a sua herança, assim conosco. Quanto mais conhecemos a Cristo, mais Cristo é formado em nós. A herança de Deus é Cristo. Como nós podemos ser co-herdeiros com Cristo? Segundo a medida de Cristo que houver em nós. Uma criança não pode representar bem o seu pai até que ela amadureça. Um súdito não representa bem o governo do seu reino, a não ser que ele conheça bem o seu rei. Isso é reino, segundo a palavra de Deus. E isso é reinar com Cristo. Então o livro de Rute se coloca como uma transição no Velho Testamento. Vamos explicar essa transição assim, antes de irmos para as palavras de Efésios. O livro de Rute tem 4 capítulos. Só há 2 mulheres, só há 2 livros na Bíblia que recebem nomes de mulheres. Rute e Esther. Em Esther não há nenhuma palavra sobre Deus. Clara e literalmente. Nenhuma palavra sobre Deus. Essa palavra não aparece no livro de Esther, literal e claramente. Mas o livro de Esther está permeado com a mão de Deus e os tratos da providência de Deus. No livro de Rute também não há uma exposição clara dessa questão do amor no livro de Rute. Você não vai ver o amor para lá e para cá no livro de Rute, mas você vê o amor em todo o livro, embora ele não seja literalmente mencionado ali. O livro tem 4 capítulos e nós vamos ver por que ele faz a transição. O primeiro capítulo de Rute, leia, e você vai ver que Rute é chamada de a Moabita. Rute, a Moabita. Ela é estranha. Os moabitas não têm lugar na congregação do Senhor. Ela é uma estrangeira. Podemos dizer que ela é uma amaldiçoada, porque os moabitas e os amonitas não saíram com pão e água, socorrendo o povo do Senhor quando saíram do Egito. Então nenhum moabita entrará na congregação do Senhor. Essa era a palavra da lei. Quando nós chegamos em Rute, nós vemos graça sobre graça. Rute, a moabita, no capítulo 1. Ela, palavra do capítulo 2, ocasionalmente. Ela estava rebuscando espigas, perdeu seu marido, 3 viúvas, não é? Elimeleque saiu de Belém, a casa do pão, porque havia fome na região. Ele não estava passando fome, mas ele saiu com medo da fome. Ele colocou sua mente na carne, e a mente posta na carne é morte. Então Elimeleque sai de Belém, 3 mortes acontecem, a dele mesmo e a dos 2 filhos, Malon e Quilion. Então ficam 3 viúvas, Noemi, Rute e Orfa. Orfa se separa de Rute, de Noemi.
Noemi diz que não teria mais filhos para dar a elas, uma mulher miserável, uma viúva desamparada, não é? Esfomeada. Então ela diz: segue o teu caminho, eu não tenho mais filhos para te dar, que o Senhor seja contigo. E Orfa, sim, toma esse rumo. E Ruth faz o seu voto em direção a Noemi. Noemi, no livro de Ruth, representa a vontade de Deus. Então Ruth faz um voto ligado à vontade de Deus. Que maravilhoso aquele voto, citado em tantos casamentos. Onde quer que tu fores, irei eu. Onde quer que pousares, pousarei eu. Teu Deus será o meu Deus, teu povo será o meu povo. Faça-me o Senhor o que lhe aprouver, se outra coisa que não a morte me separar de ti. Noemi tipifica a vontade de Deus. Quando Ruth se une à vontade de Deus, embora a vontade de Deus pareça amarga, e Noemi significa amargura, então Noemi se chamou Mara, que significa amargura. Então o que Ruth encontra? Quando Ruth se apegou à vontade de Deus, tipificada por Noemi, ela encontrou Boaz, que é uma figura de Cristo, e as suas riquezas. Então ela ocasionalmente, no capítulo 2, entra no campo que pertencia a Boaz e começa a respigar. Que lindo capítulo. Porque então Boaz chega naquela choça, como diz lá, o lugar onde eles descansavam depois de um período respigando. Ele encontra Ruth ali, vê que é uma mulher estranha, pergunta para os seus servos quem é ela. Então eles dizem que aquela é Ruth, fazem alguma explicação. Então Boaz se apresenta a ela dizendo assim: não passes daqui para outro campo, não vás colher a outro campo, Boaz diz para Ruth. Sabe o que significa isso na linguagem do Novo Testamento? Não ameis o mundo, não vás colher a outro campo, aqui ficarás com os meus servos. Então agora Ruth, no capítulo 2, ela é aquela que está respigando nos ricos campos de Boaz. No capítulo 1, moabita. No capítulo 2, aquela que está respigando nos campos de Boaz. No capítulo 3, Ruth é chamada de serva. Um passo mais. Antes uma moabita, agora alguém que está colhendo nos campos de Boaz, no capítulo 2. Agora no capítulo 3 ela avançou mais, ela é uma serva de Boaz. Você se lembra que Boaz completa a sua colheita de cevada, deita no monte de grãos, todo feliz, toma o seu bom vinho, se regozijando porque colheu tanto, e está dormindo no monte de grãos. E Noemi dá um conselho para Ruth, maravilhoso, tipológico. Diz assim: banha-te, unge-te e veste os teus melhores vestidos. Que linda linguagem, irmãos. Figura da igreja. E diz: e desce a eira, e não te des a conhecer esse homem, até que ele tenha comido e bebido. E lá estava Boaz dormindo. E Ruth chegou de mansinho até ele. E é dito na palavra em Ruth 3 que ela descobre os seus pés. E quando Ruth descobriu os seus pés, Boaz acorda. Que interessante. Lucas usa muitas vezes referência aos pés do nosso Senhor Jesus. Ele começa com Maria, aquela que quedava-se aos pés do Senhor Jesus. Quando Ruth descobre os pés de Boaz, ela vê a face de Boaz. Que interessante, que linda figura. Então Boaz acorda, olha para ela e diz: quem és tu? Ela responde: eu sou Ruth, tua serva. Então ele faz aquela promessa de resgatá-la, você se lembra, no capítulo 3, e no capítulo 4, último do livro, finalmente, aquela que no capítulo 1 era uma moabita, no capítulo 4 é a esposa de Boaz. Que livro esse, irmãos? O livro de Ruth tem uma relação direta com o livro de Efésios. Por isso nós estamos citando. Nos dois capítulos de Ruth, Ruth estava na terra. Nos dois primeiros. Nos dois últimos capítulos de Ruth, a terra estava em Ruth. Na linguagem do Novo Testamento, primeiro nós estamos em Cristo. Deus nos colocou em Cristo, em união com Cristo. Nos dois últimos capítulos, Cristo está em nós. Esse é o Evangelho. O Evangelho não é apenas nós em Cristo. Nós fomos justificados, nós fomos perdoados, nós fomos reconciliados. Amém, tudo isso é verdade. Mas isso é a primeira metade do Evangelho. Nos reconciliados, nos justificados, nos regenerados, Cristo precisa ser formado. Cristo em vós.
Então Paulo vai dizer em Colossenses o quê? Cristo formado em vós, a esperança da glória. Você vê? Então esse é o nosso chamamento. Para Deus, nós somos sua herança. Para nós, Ele é nossa herança. Então onde nós vamos ver isso em Efésios? Olha o capítulo 1, verso 14. Preste atenção. Diz assim, se referindo ao Espírito Santo. Com ele o verso 13 termina. O Espírito Santo dá a promessa. O qual? Ele, o Espírito Santo, é o penhor do que? Diz aí, irmão. Da nossa herança. Muito claro. Nós que temos o Espírito Santo, nós temos nele penhor da nossa herança. Nós temos uma herança. O penhor da nossa herança até o resgate da sua propriedade em louvor da sua glória. Agora vamos para o verso 18. Veja. Iluminados os olhos do vosso coração, para saberdes qual é a esperança do seu chamamento. Cuidado agora. Não é a esperança do vosso chamamento, é a esperança do seu chamamento. Está dizendo, qual é a esperança daquele chamado que nós temos da parte de Deus? Seu, o sujeito dele aqui é Deus. Está claro isso? Importante compreender por causa da próxima frase, olha. E qual é a riqueza da glória da sua herança? Não é vossa herança, não é a nossa aqui, é a dele. Tão claro no versículo até o final, veja. A riqueza da glória da sua herança nos santos. Está muito evidente que essa herança aqui é a herança de Deus. E que a herança de Deus são seus santos. Muito claro. Então aqui nós temos uma dupla herança. Primeiro, o Espírito Santo é penhor da nossa herança até o resgate da sua propriedade. Nossa herança é Cristo. Então conhecer a Cristo. Transformados de glória em glória na sua própria imagem. Crescendo no conhecimento de Cristo, para que não sejamos mais como meninos agitados de um lado para outro, mas seguindo a verdade em amor, cresçamos em tudo naquele que é o cabeça, Cristo. Fomos chamados para a plena varonilidade, para a medida da estatura da plenitude de Cristo, não é assim? Efésios 4:13. Então Cristo é nossa herança. Por outro lado, Deus aguarda uma herança. Que herança é essa? A herança de Deus são os seus santos, no qual Cristo é formado. Porque se Cristo não é formado nos seus santos, Deus não tem sua herança. Porque, estritamente falando, a herança de Deus é o seu próprio filho. Então, o que Deus busca ver é seu filho formado nos seus santos. Não são seus santos perdoados, seus santos regenerados, claro, seus santos justificados, seus santos reconciliados, mas é seu filho formado nos santos. Irmãos amados, abra aí teu ouvido mais uma vez. 500 anos, aproximadamente, de história da igreja nós temos após a chamada Reforma Protestante. Início do século XVI. 500 anos, escute bem. Apenas do século passado para cá, nós tivemos irmãos que foram levantados por Deus com clareza nesse assunto do Cristo formado em nós. Lutero não fala nada sobre Cristo formado em nós. Calvino não fala nada de Cristo formado em nós. Os puritanos não falam nada de Cristo formado em nós, o caráter de Cristo formado em nós. Os morávios não falam nada de Cristo sendo formado em nós. Essa é uma verdade que foi restaurada no século XX, em particular. Por irmãos como T. Austin Sparks, Baxing na Índia, Watchman Nee na China e alguns outros mais, em particular através desses três irmãos. Essa verdade de que nós fomos chamados para que Cristo obtenha sua herança nos santos. E a herança de Deus é Cristo formado em nós. Agora, isso é deles? Isso surgiu no século XX? Não. Isso é de Paulo. Gálatas 4:19, Paulo diz assim: meus filhinhos, por quem eu de novo sofro dores de parto, até que Cristo seja plenamente formado em vós. Gálatas 4:19. Então,
Se a chamada justificação pela fé foi clara para os reformadores, a glorificação pela fé não foi. E não estamos falando de glorificação no sentido de corpos transformados no dia da vinda de Cristo. 1 Coríntios 15. Corpos ressuscitados, corpos glorificados. Não. Nós estamos falando dessa glorificação pela fé que já começa hoje na vida de quem vive pela fé. O justo viverá pela fé. E essa glorificação é Cristo sendo formado em nós. Porque Cristo é o resplendor da glória. Ele é a imagem de Deus. Ele é a glória de Deus. Na medida que Cristo vai sendo formado em nós, nós vamos sendo nele glorificados. Essa glorificação do corpo é apenas o estágio final desse processo. Esse processo já iniciou. Cristo formado em vós. Que o Senhor nos dê clareza a respeito desse assunto. Porque aqui na Epístola aos Efésios, nós já vemos essas duas heranças expostas com uma clareza tão grande. Nossa herança, o Espírito Santo é penhor de nossa herança, e a sua, de Deus, sua herança nos santos. Então, irmãos, esses são os dois aspectos da herança em si mesma. Agora vamos para a segunda frase que separamos aqui. Versículo 11. Segundo o propósito daquele que faz todas as coisas, conforme o conselho da sua vontade. Ou predestinados, né? Predestinados segundo o propósito. Vamos falar um pouco sobre isso. Primeira coisa importante. Quando essa palavra é ouvida, predestinação, e talvez já esteja aí acontecendo com você, nós temos os da ultradireita e os da ultra-esquerda. Nós temos dardos de uma banda e dardos de outra banda. Nós temos os calvinistas e os ultra-calvinistas, predestinados. Mas vamos esquecer tudo isso. E nossa intenção não é debates teológicos. Quando a Bíblia usa a palavra predestinados, vamos deixar claro, ela tem uma intenção. Estude a sua Bíblia e que isso fique claro para você. Quando a Bíblia usa a palavra predestinados, se referindo aos santos, ela tem uma única intenção. Essa intenção é ligar predestinação com glória. Essa é a intenção da Bíblia. Então examine os versículos por você. Você vai ver quantos são. Por exemplo, Romanos 8, Paulo vai dizer assim, 8:28. Todas as coisas operam juntamente para o bem daqueles que são chamados por Deus e operam segundo o seu propósito. Esse versículo diz que o bem de Deus é o propósito de Deus. Quando estivemos juntos há um ano atrás, creio que comentamos isso. Você vai destruir esse versículo. Se você achar que todas as coisas cooperam para o bem, é bem-estar. A tua visão de bem. Não coloque a palavra estar na frente desse bem. Porque o trabalho transformador de Deus em nossas vidas, segundo o seu eterno propósito, para que Cristo seja formado em nós, muitas vezes passa por uma boa dose de mal-estar. Sim. Pedro vai dizer: não estranheis fogo ardente que surge no meio de vós, destinado a provar-vos. Como se alguma coisa extraordinária vos estivesse acontecendo, não é? Ele vai dizer ainda no seu capítulo 1: nisso exultais, embora por breve tempo, se necessário, sejais contristados por várias provações. Onde está o bem-estar aí? Não é? Mas Paulo diz: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e que são chamados. Lembrou da palavra que nós começamos com ela? Mais uma vez aqui, chamados. É uma grande palavra, irmãos, na visão de Paulo. Talvez não seja na nossa, mas na Bíblia sim. Chamados. Porque fomos chamados para a coinonia, chamados para participar, chamados para integrar aquilo que é chamado de o eterno propósito de Deus em Cristo Jesus. Nós, moabitas, estranhos, alheios, trevas. Mas em Cristo ele nos chamou, porque de trevas resplandeceu luz. E ele mesmo resplandeceu nos nossos corações, para a iluminação do conhecimento da glória de Deus em Cristo. Então, ele é a nossa herança. Nós fomos chamados, predestinados, segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho de sua vontade. Voltando onde estávamos. Predestinação ligada aos santos na Bíblia sempre tem a ver com a glória de Deus. Então, olha, esqueça assuntos como predestinados para o céu e predestinados para o inferno. Isso é um assunto extra bíblico, irmão.
Não há nenhum versículo na Bíblia que diga que alguém foi predestinado para o inferno, porque Deus não predestina ninguém para o inferno. A predestinação ligada aos santos sempre tem relação com glória. Nós somos predestinados para alcançar a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Então aqui nós já temos essa grande palavra, predestinado segundo o propósito. Qual é o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade? Já ficou claro para nós. É que seu filho tenha primazia e preeminência em todas as coisas. É que a glória do seu filho seja vista em todas as coisas. É que quando olharem nos séculos eternos para a igreja, vejam não um corpo de redimidos, mas vejam o caráter e a glória do filho expressa neles. A igreja nada mais é do que um veículo para a expressão da glória de outro. A igreja é lua, ela não tem luz própria. A glória de Cristo na igreja ou nada, ele é a glória. Quando Tiago começa a sua epístola, acho que numa outra vez mencionamos isso também, você lembra que Tiago era o meio-irmão do Senhor Jesus, não lembra? Ah, irmão, se nós fôssemos o Tiago e tivesse esse privilégio de escrever uma epístola, inspirados ainda pelo Espírito Santo, compondo o cânon do Novo Testamento, talvez nós começássemos a epístola assim. Você colocaria o seu nome lá na sua epístola e diria assim: meio-irmão de Jesus Cristo. Uma maneira maior de endossar a tua epístola, não é? Quem escreve aqui, olha, não é o Paulo, não, que foi chamado lá como um fora de tempo. Ele veio depois. Eu sou o meio-irmão dele. Dos mesmos seios que ele mamou, eu também mamei. Eu vi ele pequenininho, eu vi ele crescendo, aprendendo a fazer cadeira lá na marcenaria do papai, não é? Mas não, sabe como Tiago começa a sua epístola? Tiago, vírgula, servo de Deus e escravo do Senhor Jesus Cristo. Oh, irmão, a coisa mais difícil aqui na nossa experiência é você olhar para o seu irmão e dizer: eu sou escravo dele, não é? Seu irmão na carne. Tiago olhou para o Senhor Jesus e disse que ele era o seu escravo, não seu irmão, nem meio irmão, embora o fosse. Por que ele diz isso? Por causa do que ele escreve no seu capítulo 2, Tiago 2, versículo 1. Ele chama o Senhor Jesus Cristo de a glória. Ele escreve aquele versículo de uma maneira negativa. Ele escreve assim: irmãos, não tenhais a fé em nosso Senhor Jesus Cristo, vírgula, a glória. Aí algumas traduções colocam Senhor da glória, o que na verdade dá na mesma, né? Mas o texto é mais absoluto quando vemos assim: o nosso Senhor Jesus Cristo, vírgula, a glória. Foi isso que Tiago viu, por isso seus joelhos se dobraram. E ele não podia colocar: eu sou o meio-irmão de Jesus Cristo, filho da mesma Maria. Nada disso. Escravo de Deus e do Senhor Jesus Cristo. Porque ele é a glória. Que diferença isso faz, irmãos? Então, por causa dessa visão da glória, ele nos dá uma epístola tão linda. Uma epístola que, infelizmente, o grande Lutero chamou de epístola de palha. Palha era a compreensão de Lutero. Porque a epístola de Tiago é uma epístola de ouro. Então, quando Paulo escreveu sua epístola aos Efésios, e ali em Romanos o texto que estamos citando, ele une predestinação à glória de Deus, dizendo que antes que fôssemos, quando Deus, no seu propósito eterno, planejou a cena de glória, tendo o Filho glorioso como centro, para ter primazia, para ter preeminência, ele fez algo mais. Ele também escolheu um corpo de filhos e predestinou para que eles alcançassem a glória do seu Filho Jesus Cristo. E nós já vamos chegar a esse texto agora mesmo. Essas são palavras de Paulo aos Tessalonicenses, um versículo muito forte, para que nós possamos realmente compreendê-lo, no impacto dele. Então vamos devagar aqui. Predestinados segundo o propósito. Só há duas vezes em Efésios a palavra propósito. Uma está aqui em Efésios 1:11 e a outra está em Efésios 3:11. Já citamos. Segundo o eterno propósito que estabeleceu em Cristo Jesus. São as únicas duas vezes que aparece. Aqui no capítulo 3, verso 11, é um eterno propósito estabelecido em Cristo.
Aqui, no versículo 11, é um corpo de redimidos, nele, os santos, né? Nele, são feitos herança e são predestinados segundo o propósito. Deus não tem dois propósitos. O seu propósito foi estabelecido em Cristo, que Cristo tenha toda glória, preeminência e primazia. Neste propósito, nele, fomos predestinados. Então está muito claro. Nós fomos predestinados para participar desse que é o eterno propósito de Deus em Cristo. E não apenas participar de uma maneira acessória. Nós fomos chamados para participar integrando esse propósito. Isso vai ficar para estudarmos juntos amanhã na palavra koinonia. Ver o sentido exato dela. Esse sentido de integração. E não apenas de participar de algo sem uma relação de integração. Quando você assiste um programa na televisão, você não tem nenhuma relação de integração com o que está acontecendo. Mas nós somos chamados para ter parte comum, koinós, koinonia, termos parte comum, participação naquilo que é o eterno propósito de Deus em Cristo. Então, vamos seguir um pouco mais com isso. Romanos 8 nós estávamos citando, vamos a ele, por favor. Nós já citamos, mas vamos abrir esse texto juntos. Romanos 8, 28 e 29. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e são chamados segundo o seu propósito. Duas vezes essa palavra aparece em Efésios. Está ela aqui. Neste versículo, e por isso falamos que precisamos ser cuidadosos nesse assunto do eterno propósito de Deus, ele vai mostrar que esse propósito de Deus inclui a igreja. Esse propósito de Deus tem a ver com os santos. Esse propósito de Deus inclui os santos, embora já vimos com muita clareza que esse propósito de Deus não se centra nos santos. Esse propósito de Deus se centra no Filho. E a glória dos santos é serem semelhantes ao Filho. Se Deus obtém sua glória nos santos, é porque seu Filho está formado nos santos. Porque seu Filho é sua glória. Não há nenhuma glória nos santos se seu Filho não é formado nos santos. Isso já ficou, com a ajuda do Senhor, claro para nós. Então aqui, nesse texto, Paulo vai mostrar a participação da igreja no propósito. Que é agora a nota que nos interessa. Então ele vai dizer no verso 29. Porquanto, aos que de antemão conheceu, pré-ciência de Deus. Outro assunto que vá devagar, porque em função dele nós tivemos e continuamos tendo muita divisão no corpo de Cristo. Irmãos, é uma coisa louca, para não usar outra palavra, ridícula. Nós temos divisões em torno de algo que nós não podemos compreender. Isso é o cúmulo da presunção. Nenhum de nós é capaz de explicar o assunto da eleição divina. Mas a igreja se divide em função do assunto da eleição divina. Ignorantes se dividindo de ignorantes, porque nenhum de nós sabe explicar esse assunto. Deus nos elegeu em Cristo antes da fundação do mundo, e você vai explicar? Tente então. E ele também nos predestinou antes da fundação do mundo, para louvor da sua glória. E ele fez isso sem violar nossa vontade, porque ele não nos salva contra a nossa vontade, ele desperta a nossa vontade para salvá-la. Mas que assuntos são esses? Então Paulo vai dizer aqui nesse versículo, ele de antemão conheceu. Pedro vai dizer na sua epístola, primeira, iniciando, aqueles que foram eleitos segundo a presciência de Deus Pai. Pedro é um apóstolo bastante sui generis, sabe por quê? Ele escreve algo na sua epístola que nos deixa de cabelo em pé. E quando ele termina a sua epístola, ele fala assim, o nosso amado irmão Paulo escreveu coisas difíceis de explicar. Estranho esse Pedro. Porque o que ele escreveu também é muito difícil de explicar. Que Jesus foi anunciar o evangelho a mortos, que estavam reservados desde a época de Noé, e tiveram um anúncio da vitória de Cristo. Você sabe explicar isso? Pedro escreveu isso. Ele já começa a sua epístola de uma maneira muito difícil. Ele diz que os que são forasteiros da dispersão são eleitos segundo a presciência de Deus. Pré-ciência. Paulo usa a mesma expressão aqui, olha aí. Ele de antemão conheceu. E ele também os predestinou. Para quê? Para ir para o céu? Para ir para o inferno? Não.
Ele predestinou para serem conformes à imagem do seu filho. Predestinação ou predeterminação é a mesma palavra na língua original. Deus predetermina, quando aplicada aos santos, sempre tem relação com glória. Estou repetindo isso, para que o Senhor então nos ajude a guardar isso, para que não nos confundamos. Predestinou os santos para a glória, alcançar a glória do Senhor Jesus Cristo. Então, predestinados para serem conformes, conformados à imagem do seu filho. Já compartilhamos essa linda frase, né? A imagem do seu filho. Porque seu filho é a imagem do Deus invisível. Deus, no ato de se conhecer, gera uma imagem perfeita. Ele é a imagem do Deus invisível. Cristo é a imagem de Deus. E aí está a glória de Deus, é claro. Porque onde a imagem de Deus é expressa, a glória de Deus é expressa. Glória é isso. Glória é expressão. Então, predestinados para serem conformes à imagem do seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Agora, como falávamos na primeira sessão, nós chegamos ao segundo título maravilhoso do Senhor Jesus. Unigênito, porque ele é singular, incomparável, único. Ele é outro. Primogênito, porque esse grão de trigo único, perfeito, santo de Deus, Deus o plantou para que ele obtivesse muitos grãos, para que ele obtivesse uma semeadura. Por isso, o Senhor Jesus, referindo a si mesmo, ele diz: o grão de trigo, se caindo na terra, não morrer, fica ele só. Mas se morrer, produz muito fruto. Nas palavras de Paulo, esse muito fruto são muitos filhos, ou muitos irmãos. Esse versículo 29, a última expressão aí. Primogênito entre muitos irmãos. Deus aprecia tanto seu filho, que ele quer muitos mais. Alguns de nós, casais, quando nasce o primeiro filho, ficam tão traumatizados que não querem um segundo. Não é assim? Em muitas famílias? Deus não. Deus vê algo no seu filho. Deus tem uma experiência com seu filho, eterna, de comunhão, de prazer, de desfrute, naquele ambiente que a Bíblia chama de triunidade, um ambiente tão maravilhoso. Aquele ambiente que irmãos do passado, tentando nos ajudar com alguma coisa, usaram termos que não são bíblicos, mas tentando nos ajudar porque faltam palavras. Pericoreses. Você se lembra dessa palavra? Pericoreses. Dança ao redor. O pai no filho, o filho no pai. O espírito do pai para o filho, do filho para o pai. A dança eterna da Trindade. Perfeita, completa, única. Sem precisar de nada nem de ninguém. Esse é o Deus triuno. Aí ali está o filho em carne, em João 17, orando assim: Pai, minha vontade é que onde eu estou, sabe onde ele está, segundo João? No seio do Pai, em união eterna com o Pai. Onde eu estou, estejam também os que me deste. Aí entramos nós, para que vejam a minha glória. Glória que tu, Pai, me conferiste, porque me amaste antes da fundação do mundo. A oração do Senhor Jesus também nos deixa sem fôlego. João 17. A fim de que todos, olha nós aí de novo, sejam um. Mas sejam um como? Uma ideia, um pensamento, um propósito, uma estratégia, um objetivo. Não, nada disso. A fim de que eles sejam um, como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti. Também sejam eles em nós. Ele não está falando de comunhão de ideias. Ele está falando do espírito de unidade que viria habitar na igreja. Um único espírito, no único corpo. Para que eles sejam um como nós somos. Eu neles e tu em mim. Para que eles sejam aperfeiçoados na unidade. Ah, irmãos, para usar uma linguagem de um irmão do passado. Uma linda frase, poética mesmo. Ele diz que nós, os filhos de Deus, fomos chamados para participar do abraço eterno da Trindade. E foi isso mesmo. A Trindade vive num abraço eterno. E era um abraço inviolável. Quem podia entrar? Qual anjo ia entrar nesse abraço? Ninguém tem acesso a esse abraço. Quando o Verbo se fez carne, o seu lado foi rasgado com aquela lança. E Pedro viu sair sangue e água. Isso não é para anjos.
é para homens, os eleitos, os chamados. Sangue para a nossa redenção, porque ele não pode ter comunhão conosco sem redenção. Sem derramamento de sangue não há remissão, mas água para regeneração. A água fala de vida. Ele não ia apenas nos redimir, ele ia repartir conosco a sua própria vida. Cristo é a nossa vida. Então por ele nós entramos no abraço eterno da Trindade. Então agora quando nós oramos a Deus, nós oramos assim: Pai nosso que estás nos céus. E o Espírito de Deus testifica o nosso espírito que nós somos os filhos de Deus. Não é maravilhoso, irmãos? Tudo isso porque um caminho foi aberto no abraço eterno da Trindade. E por isso o Senhor orou em João 17, dizendo: Pai, é isso que eu quero, que como és tu em mim, tu és pleno em mim, como eu sou em ti, eu sou pleno em ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Irmãos, que povo somos nós. O mundo deveria estar olhando para nós e perguntando: qual é o remédio, o comprimido que eles tomam, que nós ainda não descobrimos onde que se compra? Porque nós fomos incluídos na comunhão do Deus Trino. Então Paulo diz: predestinados para serem conformes à imagem do seu filho, para que seu filho seja agora não apenas o único, mas seja o primeiro entre muitos irmãos, primogênito. E Deus não ficou apenas num propósito romântico. Ah, como eu queria isso. Então nós temos esse lindo verso 30, que coloca os verbos no passado. Porque quando Paulo está escrevendo isso, Cristo já o realizou na cruz do Calvário. Então ele vai dizer: e aos que predestinou, isso foi lá na eternidade, a esse também chamou. Olha a palavrinha de novo aí, preciosa para Paulo, você viu? Chamou, chamados, porque ela tem a ver com a coinonia. Ele está dizendo: você estava fora, mas agora você está dentro, porque você foi chamado. Não foi você que se voluntariou, você não acordou um dia muito disposto e foi em direção ao Senhor Jesus. Ele te buscou, ele te procurou, ele te achou. Achou-me, glória ao nome seu, dizia um hino do passado. Então, predestinou, chamou, justificou, glorificou. Todos os verbos no passado. Porque Deus não ficou com um propósito romântico. Deus executou o seu propósito na cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. E a ressurreição do Senhor Jesus é uma prova cabal, final, de que Deus colocou um selo naquilo que foi realizado e o considerou adequado. 30 anos depois, aqui vamos concluindo, do nosso Senhor Jesus morrer na cruz do Calvário, 60 anos depois, perdão, mais ou menos, depois do Senhor Jesus já ter morrido e ressuscitado, João escreve seu Apocalipse em torno do ano 92 ou 93 da era cristã, mais ou menos 60 anos depois do Senhor ter morrido. Ele o descreve no capítulo 5 de duas maneiras maravilhosas. Uma é um cordeiro como que recentemente imolado, mas o recentemente já tem 60 anos. Porque João está vendo o frescor eterno do sacrifício do filho à vista de Deus. Um cordeiro no meio do trono, como que imolado. A ideia, ela é recentemente imolado. Mas não só isso. Ele vê que esse mesmo cordeiro é aquele que toma o livro e abre os seus selos. Isso significa que todo o propósito de Deus foi colocado sobre o ombro desse varão. Por isso que João fala: eu chorava muito, porque ele entendeu que aquele livro tinha a ver com o propósito eterno de Deus. Mas quem podia abrir o livro? Ele diz que chorava porque ninguém era digno. Até que um anjo forte o tocou e disse: não chores, João, porque o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para, olha o propósito aí, para abrir o livro e desatar-lhe os selos. Então, predestinado segundo o propósito daquele que faz todas as coisas, conforme o conselho de sua vontade. Efésios 1. Agora, para concluirmos então, vamos a alguns versículos na segunda epístola de Paulo aos Tessalonicenses, e aqui terminamos. Nós vamos a eles, irmãos,
hoje, não vamos deixar isso para amanhã, para que você, quem sabe, possa meditar nele ainda essa noite. E, se for o propósito do Senhor, quem sabe você perdeu um pouco do seu sono por causa deles. Segundo aos Tessalonicenses, escute bem as palavras de Paulo nesses textos. Segundo aos Tessalonicenses, capítulo 1. Vamos ler aqui do verso 9. Ele está falando daqueles que não obedecem ao Evangelho, do juízo de Deus. Então ele diz assim: estes sofrerão penalidade de eterna destruição, banidos da face do Senhor e da glória do seu poder. O texto central que nós vamos compartilhar um pouco, dos versos 10 e 12. Mas escute bem esse verso 9 e veja algo precioso aqui. Por que que o céu é céu? Porque o nosso Senhor lá está. Se o nosso Senhor estivesse no inferno, é para lá que todos desejaríamos ir. É isso que esse versículo diz. Você viu no versículo? Diz que esses que não obedecem o Evangelho, olha o final do verso 8, os que não obedecem o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, qual vai ser a condenação deles? Aqui não está dizendo especificamente, embora sem dúvida será um fato futuro, que eles irão para o inferno. Aqui está dizendo que eles serão banidos da face do Senhor Jesus e da glória do seu poder. Vê? O céu é céu por causa da face do Senhor Jesus e da glória do seu poder. Onde ele está é céu. Então, o verso 10 agora segue dizendo assim: quando ele vier para ser glorificado nos seus santos. Vamos com calma agora. Essa palavra glorificados, aqui, só aparece duas vezes em todo o Novo Testamento. Então é importante. Então vamos ver onde elas estão, porque são menções importantes, são únicas. Todo o Novo Testamento, só duas vezes. O Espírito Santo escolheu uma palavra através de Paulo. Então é a palavra aqui, para glorificado. Você sabe que no português aparece muitas outras vezes. Acabamos de ler o glorificou ali em Romanos 8. Mas na língua original não é a mesma palavra. Então na língua original, só duas vezes essa palavra aqui. As duas estão na Epístola dos Tessalonicenses e em nenhum outro lugar mais do Novo Testamento. Então vamos olhar para elas. Verso 10. Quando o Senhor vier para ser glorificado nos seus santos. Nós lemos em Efésios a riqueza da glória, da sua herança nos santos. Qual é a herança de Deus nos santos? É a glória de Cristo nos santos. É Cristo formado nos santos. Porque Cristo é a herança de Deus. Cristo é a glória de Deus. Então aqui está dizendo que quando isso se consumar, Cristo vem. Segunda vinda do nosso Senhor. Tão iminente. Quando ele vier, ele vai ser glorificado nos seus santos. A palavra, o sentido dela na língua original é adornar com glória. Adornar com glória. Vestir com glória. Quando o Senhor vier, ele vai vestir com glória os seus santos. Ser glorificado nos seus santos. E ser admirado, é essa mesma palavra na língua original. Que linda palavra. Veja, Cristo não só vestindo seus santos com glória, mas todo o universo, anjos e demônios, olhando para a sua igreja e admirando a glória de Cristo na igreja, porque eram pecadores, condenados, falidos, alheios às alianças de Deus, agora transformados na mesma glória do Senhor Jesus Cristo. Osso dos meus ossos e carne da minha carne. Irmão, que chamamento maravilhoso. Se isso não regular, não reger, não coordenar, não permear toda a nossa vida em relacionamentos, irmãos, o que vai permear? O que mais tem esse poder? Quando vier para adornar com glória, ser glorificado nos seus santos e ser admirado em todos os que creram naquele dia, porquanto foi crido entre vós o nosso testemunho. Por isso também não cessamos de orar por vós. Vamos fazer aqui um parênteses rápido. Os irmãos estão vendo onde está o segredo da oração?
valorosa, vitoriosa, poderosa. Não há poder nem na oração e nem na vida se ela não é condizente com a visão do eterno propósito de Deus. Tiago vai dizer: vocês pedem e pedem e pedem, não recebem, porque pedem mal, para esbanjardes nos seus próprios prazeres. Infiéis ou amigos do mundo, ele chama lá. Adúlteros é a palavra no original. Não compreendesse que a amizade de Deus é inimigo do mundo? Então, o segredo para a oração eficaz é uma visão adequada do propósito de Deus. Então ele diz: não cessamos de orar por vós, para que o nosso Deus vos torne dignos, harmônicos, façam de vocês a contraparte adequada, dignos da sua vocação, cumpra com poder todo propósito de bondade e obra de fé, a fim de que o nome sempre se refere a caráter, sempre, o nome do nosso Senhor Jesus seja, e aqui está de novo a palavra glorificado, usada no verso 10 e as únicas duas vezes em todo o Novo Testamento. Vestir com glória. O nome do nosso Senhor Jesus seja vestido, adornado com glória em vós, e vós nele. Ele em vós, porque ele é nossa herança. Nós nele, porque ele é nossa herança. Ele em nós, porque nós somos a sua herança. Como lemos em Efésios 1. Segundo a graça do nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. E o último texto, e vamos concluir hoje, na mesma epístola. 2 Coríntios, Tessalonicenses, capítulo 2, versos 13 e 14. Preste atenção neles, então vamos concluindo. Escute cada palavra, irmão, e veja o peso delas. Entretanto, devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos amados, pelo Senhor. Dar graças por quê? Ele vai dizer: por isso que Deus vos escolheu. Eterna eleição em Cristo, segundo a soberania, livre de Deus. Ele vos escolheu desde o princípio para. Então aqui está falando algo do propósito de Deus. O para sempre tem a ver com propósito. Ele vos escolheu para a salvação, pela santificação do Espírito. Essa santificação aqui não é aquela santificação que o Espírito Santo opera em nossa vida dia a dia para que sejamos transformados à imagem de Cristo. Não. Tem dois sentidos de santificação na Bíblia. Um sentido é essa que acabamos de falar, essa santificação subjetiva que dia a dia é operada pelo Espírito Santo. Existe uma outra santificação que é mencionada em vários textos, que é uma santificação objetiva, é uma santificação no sentido de que nós fomos separados em união com Cristo antes da fundação do mundo. E essa é uma santificação posicional em Cristo. A essa Paulo está se referindo aqui. Ele nos escolheu eternamente, ele nos santificou pelo Espírito eternamente, nós fomos postos à parte, santificados pelo Espírito antes de nascermos. Ele nos pôs à parte, santificou, separou, para que um dia ele viesse nos encontrar na nossa história, não é? E então nos regenerar, e então aí sim nós conheceríamos a outra santificação. Os santificados gradualmente, Cristo sendo formado em nós. Então, eleitos, santificados no Espírito, pelo Espírito e fé na verdade. Escute agora o verso 14, mais um para. Aliás, tem mais dois paras aqui. Primeiro ele diz: para o que também vos chamou. Mais uma vez, Paulo usando a palavra chamou. Veja que ela não é então aleatória para ele, o peso dela, a importância dela. Chamou mediante o nosso Evangelho para, mais uma vez, alcançar a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Essa palavra, alcançar, fala de uma aquisição, de ter parte em. Nós somos chamados para ter uma posse, para adquirirmos algo. Que algo? A glória do nosso Senhor Jesus Cristo. E aí, irmãos, que versículo para expressar o lugar da igreja nesse eterno propósito de Deus. Não é um lugar menor do que eu expresso por esse versículo. Todos aqueles que creram, que tiveram o testemunho de Cristo crido nos seus corações, eles foram santificados pelo Espírito, postos à parte, para um objetivo. Qual é? Para que todos nós alcancemos
adquiremos, sejamos possuidores reais, participando de nada menos do que a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Assim Paulo termina esse versículo. Então não torne isso menor do que a Bíblia diz. Não tornemos o nosso chamamento menor, porque esse é o escopo do nosso chamamento: adquirir, alcançar a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. A glória do nosso Senhor é pequena, a glória do nosso Senhor é limitada, a glória do nosso Senhor em algum sentido é maculada. Assim também não será a nossa quando nós estivermos plenamente identificados em nosso chamamento com tudo aquilo para o que Ele nos chamou. Nós alcançaremos a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, há meandros nesse caminho aí. Alguns para isso passarão por mais açoites do que outros. E aí você de novo vai ver os dardos da direita e os dardos da esquerda. Alguns vão dizer que a grande tribulação é um período especialmente destinado para aperfeiçoar os santos. Tá bom, que assim seja. Não vamos entrar nesses meandros aqui, eles no momento pouco estão nos interessando. O que nos interessa é que todos os santos, todos, alcançarão a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Porque para isso nós fomos chamados. Quando o Senhor Jesus orou para que todos fossem um, e para que eles vejam minha glória, a glória que me conferiste, porque me amaste, isso inclui todos os seus santos, e não uma parte dos seus santos. Isso não é algo específico para os chamados vencedores. Sim, os vencedores provavelmente terão um lugar particular no que concerne a consumação do propósito de Deus. Mas no que concerne a alcançar a glória do Senhor Jesus Cristo, não. Todos a alcançarão. Quando nós abrimos o livro de Apocalipse, no capítulo 21, nós vamos ver a Nova Jerusalém, que se compõe de todos os que creram, todos os santos, sendo descrita assim: a cidade não precisa de sol para lhe dar claridade, porque, e nem da lua, porque a glória de Deus a iluminou, e o Cordeiro é a sua lâmpada, e os seus servos o servirão. Talvez cada um numa medida. Não cremos que teremos todos a mesma medida. Até entre estrelas e estrelas há diferença de esplendor. Lembra Paulo falando em Coríntios 15? Mas isso compete a Deus. O que compete a nós, sermos fiéis ao que Ele nos tem confiado, conhecer qual é o alvo do nosso chamamento e nos entregarmos de todo, tudo que há em nós, para que então esse propósito de glória seja cumprido em nossas vidas. Passe por onde passar. Passe por grande tribulação, por pequena tribulação, por média tribulação, isso compete a Deus. O que nós queremos é ser achados nele. O que queremos é estar escondidos nele. Que Ele continue usando todas as coisas, mais severas ou menos severas, para nos ajudar a alcançar a glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Para que Ele possa olhar para nós e ver a si mesmo, seu próprio caráter, porque para isso Ele nos chamou. Então, irmãos, aqui entra a igreja. Amanhã, se o Senhor permitir, nós vamos ver algo daquela koinonia. Como a Bíblia usa essa palavra? E o que é participar do que Cristo é? Seja no sentido do seu chamamento, no sentido do seu caráter, no sentido do seu propósito, no sentido do evangelho. Vamos ver algo sobre isso. Porque isso fala, então, a respeito desse nosso lugar no eterno propósito de Deus. Vamos lembrar, se Cristo está no centro, que privilégio sublime, porque nós somos chamados para o centro. Nós não somos o centro, mas nós somos chamados para o centro. Se Cristo é o herdeiro de todas as coisas, nós somos chamados para sermos co-herdeiros com Cristo. Se nessa cena de glória Ele estará no lugar central, nós estaremos juntamente com Ele. Se Ele mostrará sua autoridade sobre toda a criação, e aqui nós chegamos a mais um ponto, que quem sabe em outras reuniões podemos falar um pouco mais, maravilhosamente, quase incrivelmente para nós, nós também fomos chamados para participar com Ele da expressão de seu governo. Quando Ele estiver mostrando para todo esse universo que Ele é cabeça, que Ele é Senhor, que Ele tem autoridade, nós vamos ser representantes para mostrar que é assim mesmo. Que privilégio, irmãos, que privilégio. Conhecer o governo de Cristo em nossas vidas hoje é um treinamento. Ele está nos treinando para ocupar o trono. Ao que vencer, dar-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono. Assim como eu venci, me sentei com meu Pai no seu trono.
Senhor, nos ajude, abra os nossos olhos e regule nossas vidas em função desse chamamento tão maravilhoso que nós temos para louvor da glória da sua graça. Vamos orar. Senhor, entregamos nas tuas mãos tudo que podemos comungar nesse dia e tudo que podemos ouvir da parte do Senhor nesse dia. Nos ajuda, Senhor, para que aquela semente semeada não seja roubada pelo teu inimigo, não caia um solo inadequado. Mas, Senhor, te pedimos, planta tua semente profunda no nosso coração, para que produza para ti a 100 por 1. Obtenha em nós a plenitude daquilo para o que o Senhor se entregou. Ajuda-nos, Senhor. Continua nos falando ao coração. Ainda quando dormimos, Senhor, continua ministrando ao nosso espírito. Fortalece nosso homem interior. E nos dá, Senhor, a capacidade para, na tua permissão, seguirmos com tua ajuda e provisão no dia de amanhã. Segue falando ao nosso coração, Senhor. Tua palavra para nós é imprescindível, mais necessária que o pão. Ajuda-nos, Senhor. Dá-nos seu suporte e segue-nos falando para louvor da glória da tua graça. Em nome de Cristo Jesus. Amém.